Show de voleibol moderno. Jesky no saque. O William levanta o Wallace. Olha a defesa do Christensen. Russell empurra e o Brasil foi esperto demais agora. Agora foram dois lances maravilhosos nessa jogada. Né? Primeiro de Wallace. E o Wallace aproveitou para dar aquela provocada também, né? Olha só, dá uma olhadinha. Aqui não, Russell.